Acidente grave, um avião passou reto durante o pouso em Ubatuba, no litoral de São Paulo. A aeronave é um Cessna 525, que pertencia a Nelvo Frais e Gertrude Frais, entre outros integrantes da mesma família. Isso de acordo com o registro que está lá na ANAC, de matrícula Papa Romeo Golf Fox Sierra, fabricado no ano de 2008. As imagens são bem impressionantes do jato passando reto, atravessando uma rua, capotando, pegando fogo, explodindo e parando no mar lá em Ubatuba, já de cabeça para baixo, após pegar fogo. A água literalmente conseguiu ajudou ali no caso, né, a apagar o incêndio. Eu não vou mostrar a imagem do resgate porque não tem necessidade. A administração do município relatou às 11 horas e 23 minutos a morte do piloto e 8 pessoas feridas, sendo 4 ocupantes da aeronave, e dessas 4 pessoas, 2 adultos e 2 crianças, além de 4 pessoas que estavam passando na rua naquele momento. Também nos dados da ANAC, a operação da aeronave estava tranquila, não existia nenhum problema, a situação de aeronavegabilidade estava normal, podendo transportar 7 pessoas, além do piloto, totalizando 8 passageiros. A Rede Voa, que administra o aeroporto, confirmou a informação que a aeronave decolou de Goiás, do interior de Goiás, e pousou em Ubatuba. Chovia no momento do acidente, mas não é possível confirmar qualquer relação da chuva, no caso, com o ocorrido. O CENIPA, claro, vai abrir uma investigação para determinar as causas do acidente, mas eu quero te mostrar uma coisa muito similar que aconteceu há alguns anos atrás, no mesmo aeroporto, só que pelo outro lado da pista. Quero te mostrar no mapa para a gente dar uma olhada como é que foi esse acidente. Bora lá para a tela. Pelo Flight Radar, a gente tem a informação da aeronave já 39 mil, ela chegou a 41 mil pés, e a informação some, digamos assim, com 13 mil pés. Não tem a parte final, vamos falar assim, do voo. A questão do aeroporto, vamos dar uma olhada. Essa é a imagem de satélite do aeroporto de Ubatuba, eu inclusive já medi a pista, confirmei com a ANAC, 940 metros de pista. Aqui tem a rua. Puxando aqui para o 3D, você consegue ver, a aeronave ultrapassou esta parte aqui, bateu numa cerca, numa pista de skate e veio parar aqui na praia. Deixa eu puxar aqui na parte de baixo para você ver bem. Inclusive é possível ver a pista aqui, ultrapassou aqui, bateu, feriu pessoas que estavam nessa região e aí foi parar no mar. Algo importante que eu quero mostrar para você, e quando eu for falar especialmente do relatório de um outro incidente grave no caso, que aconteceu aqui em Ubatuba. Vamos ver aqui, ó, porque é uma região mais montanhosa desse lado aqui, ok? A pista, como eu falei, existem 940 metros de pista, sendo um recuo que eu também já vou explicar a diferença daqui para cá, porque você pode ver que daqui para cá, no caso, seria a pista em si. Eu já vou comentar sobre esse detalhe. A informação que nós temos que o Cessna 525, a série, necessita 978 metros para a decolagem e 789 metros para o pouso, isso sempre a nível do mar, em condições perfeitas. Aqui, essa informação eu não consigo, porque tem que comprar o manual do Cessna 525. Eu não consegui a informação precisa com relação à chuva, qual que seria os mínimos. Existem ali a questão também, outros sites que mostram a necessidade de 900 metros para a decolagem, para confirmar a informação, e 800 e pouquinhos para o pouso, beleza? Se nós formos medir essa parte aqui, ela dá mais ou menos 558 metros, que não tem a menor condição de parar um jato daquele. A gente não tem como confirmar exatamente a velocidade, mas se nós medirmos daqui, mais ou menos até aqui, que dá ali uns 40, 43 metros, e fazer uma comparação com o vídeo, fazendo as contas básicas de matemática, dá mais ou menos que o avião teria percorrido 40 metros em 1 segundo, que daria uma velocidade estimada de 140 metros, mas é só o CENIPA que vai identificar qual é a velocidade, né, os investigadores, qual é a velocidade que a aeronave ultrapassou. Eu fiz essa conta exatamente como fiz lá da Coreia do Sul, eu também já vou falar sobre isso, contando da cerca até a parte onde ele começou a virar e explodiu em chamas até cair no mar. Pois é, tá muito fresca essa informação ainda, o acidente no caso com o Boeing 737 da Jeju Air na Coreia do Sul, e a única semelhança até o momento é o avião ter passado da pista tanto na Coreia do Sul como esse que aconteceu no dia 9 de janeiro agora em Ubatuba. Não existe nenhuma outra informação sobre problemas da aeronave, não pelo menos até o horário que eu estou gravando, 1 hora da tarde do dia
9 de janeiro. Só que não é a primeira vez que aviões passam reto na pista de Ubatuba. Eu gostaria de mostrar um caso que aconteceu em 2017, quando um modelo também da Cessna, mas no caso um C510, passou reto sem maiores problemas. Mas atenção, esse detalhe é super importante no relatório final do CENIPA que eu vou te mostrar agora. Olha só, em função das características do relevo da região e de outros obstáculos próximos à cabeceira 09, os primeiros 380 metros da pista, nesse sentido, eram fechados para pouso, bem como os últimos 380 metros, no sentido da 27, eram fechados para decolagens. O que isso significa? Ó, os primeiros 380 metros são fechados naquela época para quem vem pousando por esse lado aqui, devido ao relevo, beleza? Ó, pista, relevo. E o avião, no caso do acidente de hoje, pousou por essa pista aqui, beleza? É uma informação importante desse relatório do incidente grave que aconteceu em 2017. E ao mesmo tempo era fechado isso aqui para quem decolava dessa pista aqui, no caso, da cabeceira, no caso 27, justamente devido às condições aqui de relevo montanhosas lá de Ubatuba, beleza? Informação de 2017 isso. Tanto que tá lá no relatório, ó, essas características do relevo associadas às distâncias disponíveis para operação e pouso faziam com que a cabeceira 27 fosse a mais escolhida para o pouso, sobretudo para as aeronaves a reação. E foi o que aconteceu nesse caso de 2017. O piloto relatou que mesmo com a pista molhada, sentiu-se seguro para a realização do voo, pois tinha conhecimento da pista de Ubatuba, possuía grooving, logo estaria prevenido com uma eventual aquaplanagem do pouso. Portanto, lá em 2017 ele pousou pela pista, no caso recomendada, e mesmo assim ultrapassou, mesmas condições, chuva. Não consegui ver no relatório, não dava para comparar a questão de chuva naquela época e a chuva no dia de hoje, ok? Gente, muita atenção, não estou afirmando nada, apenas mostrando, relatando o fato que aconteceu em 2017, que o avião pousou pela cabeceira 27, do outro lado, e o acidente de hoje aconteceu pela cabeceira 09. Não tem como saber se o piloto tocou no início da pista, no meio ou mais para o fim. Acredito que a gente pode ter essa informação ao longo dos dias aí. Mas, em 2017, pelo menos a normativa para jatinhos desse porte, que era muito parecido, era pousar pela 27 e não pela 09, como ocorreu no dia de hoje. Reafirmo, estou apenas relatando um fato que aconteceu naquela época, que eu não sei, não tem como confirmar se ainda está valendo para os dias de hoje. Eu acredito que sim, devido ao relevo não ter mudado, meu povo. Tanto que, no incidente grave que foi considerado em 2017, foi relatado o avião acima do peso e o plano de voo não fez os cálculos para uma pista molhada. Claro, aí teve outros fatores para com que ocorresse aquele incidente grave. Só que assim também, essas informações não tem nada a ver com o acidente de hoje, é só para mostrar esses dados assim bastante importantes. Com certeza a investigação vai ver no seu banco de dados esse incidente de 2017 e lembrando que a responsabilidade para as operações no aeroporto é do piloto, ok? Quem decide qual cabeceira ele vai utilizar, se ele tem mais conhecimento, se ele já operou lá antes, é o piloto. Infelizmente, ele acabou perdendo a vida nessa tragédia. Gente, fica ligado aí, se pintarem novas informações sobre esse acidente, eu trago aqui para vocês. Tchau!